eu vou chamar de o limite cósmico de velocidade é a velocidade máxima com que pode se propagar uma influência causal. Vou lhe dar um exemplo bem simples. Eu atiro uma pedra no vidro, o vidro quebra. Está claro que houve uma relação de causa e efeito. A causa foi eu atirar a pedra, o efeito foi o vidro quebrar. Tá certo? No intervalo de tempo onde eu estou parado, perdão, no referencial no qual eu estou parado, há um intervalo de tempo entre a causa, eu atirar a pedra, e o efeito, a janela quebrar. Se eu mudar para um outro referencial, esse intervalo de tempo será diferente. Mas deve ser impossível eu encontrar um referencial no qual primeiro o vidro quebre e depois eu jogue a pedra. Certo? Se há uma influência causal, tem que ser impossível eu encontrar um referencial no qual a ordem dos eventos se altere. Tá certo? Este é o fato fundamental. Eu vou utilizar este fato para demonstrar que uma influência entre uma causa e seu efeito não pode se propagar com velocidade maior do que a da luz. E eu vou fazer essa demonstração por absurdo, isto é, vou supor que é possível. Vou supor que é possível eu provocar uma causa no ponto A, esta causa vai andar até encontrar um determinado ponto B, pode imaginar que aqui sou eu jogando a pedra e aqui é a janela, isso aqui eu estou descrevendo o que acontece num determinado referencial S. Eu vou chamar nesse referencial a posição de B de X de B. E eu vou imaginar que essa influência causal se propague com uma velocidade U maior do que C. Ou seja, que eu possa escrever U igual a alfa vezes C, onde alfa é um número maior do que 1. Vamos supor que isso seja possível. Eu vou lhe mostrar que nós vamos chegar a um absurdo. E o absurdo vai ser, eu vou encontrar um referencial no qual o efeito antecede a causa. Certo? É essa que eu vou mostrar. Ora, no referencial S, qual é o tempo que decorre entre a causa e o efeito? Eu estou supondo que essa propagação se dá com velocidade U. A causa aconteceu em A, o efeito aconteceu em B. Quanto tempo demorou em S para que a causa provocasse o efeito? X de B sobre U, não é? Então eu posso afirmar que o evento causa aconteceu em A. Tem as seguintes coordenadas, xA igual a zero, e eu vou dizer TA igual a zero. Estou escolhendo a configuração standard dos referenciais. Eu vou introduzir aqui um referencial S' que vai se mover com relação a A, e ele vai, as origens vão coincidir em T igual a zero. Quais são as coordenadas de B no referencial S? X de B e T de B, que é, como disse o Zé Carlos, X de B sobre U. E agora eu vou colocar aqui um segundo referencial S' que se move com a velocidade V menor do que C, mas de valor que eu posso ajustar quanto eu quiser, contanto que não ultrapasse a da velocidade da luz. Tá? Qualquer um. E eu vou escrever quais são as coordenadas do evento causa e do evento efeito em S'. Isso aqui foi em S. Vamos escrever essas coordenadas em S'. Vamos obter quem é x'A. x'A é gama x de A menos V T de A. X de A é zero, T de A é zero. Quanto dá x' de A? Zero. Então, em S', o evento A tem coordenada x'A igual a zero. E quem é T'A? Do mesmo jeito, zero também, porque tanto T de A quanto X de A são nulos. Zero. Quais são as coordenadas de B? Lá, X'B vai ser gama X de B menos V T de B. E T'B, gama T de B menos V grande XB sobre C2. Então veja que no referencial S', a causa aconteceu em T igual a zero. Vamos ver em que instante aconteceu o efeito.
Eu vou trabalhar um pouquinho com essa expressão aqui. T' de B. Gama, eu vou botar T de B em evidência. Quando eu boto T de B em evidência, aparece 1 menos V grande. X de B é T de B vezes U. Então, quando eu boto T de B em evidência, fica V vezes U sobre C2, que eu vou escrever assim, C, C. Isso porque U sobre C dá alfa. Então, T' de B é gama T de B, 1 menos alfa V sobre C. Acontece que se eu escolher o V grande convenientemente, isso aqui dá negativo. Né? Basta que eu escolha, basta que alfa V sobre C seja maior do que 1, ou ainda que V seja maior do que C sobre alfa, o que é possível porque alfa supostamente é maior do que 1. Então, é possível eu encontrar um referencial S' que se mova com a velocidade V, que é C dividido por alfa, porque isso aqui é menor do que C. Então, neste referencial, o efeito acontece antes da causa. Isso é impossível, logicamente impossível, fisicamente impossível. Tá certo? E de onde é que veio essa impossibilidade? Veio da hipótese de que a propagação podia se dar com velocidade maior do que C. Logo, nenhum efeito pode se propagar com velocidade maior do que C. Agora há pouco, eu demonstrei que C era o limite de velocidade de um objeto material, certo? Porque eu parti da definição de momento de um objeto material, gama MV. M está aqui, né? Então eu mostrei que nenhum objeto material pode ter velocidade maior do que C, não importa durante quanto tempo eu o acelere. Não importa quão grande é o seu momento. Agora eu dei um passo a mais. Eu provei que nada pode se propagar com velocidade maior do que C. Não é só um objeto material. Nenhuma influência causal pode andar mais rápido que C.